Deus eterno e silencioso, eu me coloco diante de ti, não com palavras ensaiadas, nem com força que não tenho mais, mas com o que sobrou em mim, com esse resto de fé cansada, que ainda insiste em existir, mesmo quando tudo em volta parece não responder. Eu venho como estou, sem máscaras, sem explicações, sem promessas, porque já prometi demais e falhei demais. Eu venho com o coração pesado, com a alma cansada, com pensamentos que não cessam e perguntas que nunca tiveram coragem de sair da minha boca. Eu venho. Porque mesmo cansado eu ainda venho. E talvez isso seja tudo o que eu consiga oferecer. Agora eu não sei mais como pedir. Eu não sei mais como esperar. Eu não sei mais como confiar como antes. Mas eu ainda estou aqui, e se estar aqui já for uma oração, então recebe esse silêncio que eu carrego, recebe esse cansaço que me acompanha, recebe essa fé que não grita mais, mas que ainda respira em algum lugar profundo dentro de mim. Eu não venho exigir respostas, eu não venho cobrar sinais, eu não venho pedir. Eu só venho pedir sustento, porque há dias em que continuar é mais difícil do que acreditar, e há noites em que o silêncio pesa mais do que qualquer dor visível. Tu sabes, Deus, quantas vezes eu me levantei sem vontade, quantas vezes eu sorri sem força, quantas vezes eu disse que estava tudo bem, quando por dentro tudo estava desmoronando. Tu sabes quantas orações eu repeti mecanicamente, esperando sentir algo, e não senti, quantas lágrimas eu engoli para não escandalizar minha própria fé. Quantas vezes eu me culpei por estar cansado, como se o cansaço fosse pecado, como se fraqueza fosse falta de amor, como se descansar fosse desistir. Mas hoje eu coloco tudo isso diante de ti e digo com sinceridade, eu estou cansado, não de crer em ti, mas de ser forte o tempo todo. Não de te amar, mas de carregar tudo sozinho. Não de rezar, mas de esperar em silêncio, sem entender. Eu estou cansado, e se a minha fé hoje só consegue sussurrar, então que esse sussurro seja suficiente, porque tu também escutas o que não é dito, o que não é explicado, o que não é compreendido. Eu te entrego agora cada pensamento que me rouba a paz, cada lembrança que pesa, cada medo que insiste em voltar, cada esperança que foi ferida, cada expectativa que não se cumpriu, cada pedido que pareceu ignorado. Não como acusação, mas como entrega. Eu não quero mais carregar sozinho aquilo que já me dobrou por dentro. Eu coloco tudo em tuas mãos, mesmo sem sentir alívio imediato, mesmo sem perceber mudança imediata, mesmo sem resposta clara, porque talvez confiar agora seja simplesmente não fugir, não desistir, não endurecer o coração. Talvez confiar seja permanecer mesmo cansado. E se for assim, então me ensina a permanecer, sustenta-me quando minhas forças acabam. Guarda minha mente. Quando os pensamentos se confundem, protege meu coração. Quando a decepção tenta se instalar, cura em mim aquilo que ninguém vê. Aquela parte ferida que aprendeu a sorrir por fora e sangrar por dentro. Aquela parte que continua acreditando, mas já não sabe como esperar eu. Te entrego também as pessoas que amo, as situações que não controlo, os caminhos que não entendo, os atrasos que não compreendo, os silêncios que me assustam. Eu coloco tudo diante de ti e descanso não porque tudo está resolvido, mas porque não quero mais lutar sozinho agora, pela intercessão de São Bento, homem do silêncio, da fidelidade, da resistência invisível, eu peço, ensina-me a permanecer quando tudo parece parado. Ensina-me a confiar quando nada parece acontecer. Ensina-me a não abandonar a fé nos dias em que ela parece pesada. Ensina-me a compreender que o silêncio também é linguagem, que a espera também é caminho, que o descanso também é fé. Livra-me do desânimo que paralisa, da culpa que acusa, da pressa que corrói, da comparação que fere e protege minha casa.
minha mente, meu coração, das vozes que dizem que não vale mais a pena continuar. Guarda-me da tentação de desistir por cansaço, da tentação de endurecer por dor, da tentação de abandonar por silêncio. Eu não peço hoje grandes sinais, eu não peço respostas rápidas. Eu não peço mudanças imediatas. Eu peço apenas sustento, força para atravessar paz, para respirar coragem, para permanecer e fé suficiente para não desistir, mesmo cansado, porque se a fé hoje não corre, que ela ao menos caminhe, se não caminha, que ao menos permaneça, se não permanece, que ao menos não se apague. E se tudo o que me resta agora for apenas estar aqui diante de ti, então que isso seja suficiente, porque eu confio que mesmo quando não sinto, mesmo quando não vejo, mesmo quando não entendo, tu estás presente sustentando o que em mim já não consegue se sustentar sozinho. E assim eu descanso, não porque tudo mudou, mas porque não estou mais só. Amém. E continuo diante de ti, Deus, não porque minhas forças tenham voltado, mas porque algo em mim se recusa a fechar completamente. Mesmo cansado, eu permaneço mesmo sem respostas. Eu continuo mesmo sem entender. Eu fico, porque partir seria fingir que não preciso mais de ti, e eu preciso mais do que nunca. Preciso quando não sinto preciso. Quando duvido, preciso. Quando me calo, preciso. Quando a fé pesa, preciso. Quando o coração se arrasta, eu preciso de ti. Não como ideia, não como discurso, não como promessa distante, mas como presença que sustenta o que já não se sustenta. Eu te ofereço esse tempo prolongado de espera, esse intervalo entre o que eu pedi e o que ainda não aconteceu. Esse espaço vazio, onde antes havia certezas, eu te ofereço a minha fragilidade inteira, sem cortes, sem filtros, sem justificativas, porque tu não te escandalizas. Com a fraqueza, tu a conheces, tu a atravessaste, tu a redimiste. Eu te entrego o cansaço que não passa o sono, que não descansa, a mente que não silencia o coração, que não encontra lugar. Eu te entrego também as palavras que eu não consigo dizer, os pedidos que eu desisti de fazer, as lágrimas que não caíram, os gritos que ficaram presos. Eu te entrego tudo porque já não quero mais administrar a dor sozinho. Eu reconheço, Deus, que houve dias em que eu rezei, esperando sentir algo imediato, esperando um sinal. Claro, uma mudança visível, e quando isso não veio, eu me senti pequeno, confuso, esquecido. Mas hoje eu reconheço que talvez tu estivesses ali de outra forma, sustentando, enquanto eu reclamava, segurando, enquanto eu questionava, protegendo, enquanto eu me cansava. E se eu não percebi, não foi porque tu não estivesses presente, foi porque o cansaço turvou meus olhos. Por isso, agora eu te peço, cura minha percepção, mais do que minha situação. Cura minha forma de enxergar, mais do que o caminho. Cura meu coração, cansado de esperar mais do que as circunstâncias que me cercam. Ensina-me a confiar, sem entender a amar, sem sentir a permanecer, sem garantias. Ensina-me a fé que não depende de resultados, a esperança que não se alimenta de sinais, a confiança que não se apoia em emoções, mas na certeza silenciosa de que tu és fiel. Mesmo quando tudo em mim oscila, eu coloco diante de ti também o peso do tempo, o desgaste das tentativas repetidas, a frustração das portas fechadas, o medo de que nada mude. Eu coloco diante de ti a comparação com outros caminhos, outras histórias, outras respostas que parecem ter chegado para outros e não para mim. Livra-me, Deus, da amargura que nasce da comparação. Livra-me da inveja que nasce da dor. Livra-me do endurecimento que nasce da espera prolongada. Eu não quero perder a ternura por causa do cansaço, nem a fé por causa do silêncio, nem a esperança por causa do tempo. Eu quero atravessar esse deserto sem me transformar em alguém que eu não reconheço. Sustenta em mim a mansidão,
Sustenta em mim a paciência, sustenta em mim a capacidade de continuar acreditando no bem, mesmo quando tudo parece pesado. Eu te entrego agora cada área da minha vida, que eu já não consigo controlar meus relacionamentos, meus projetos, minhas finanças, minha saúde, minhas decisões futuras. Eu te entrego porque controlar tudo me cansou, tentar prever tudo me esgotou, carregar tudo me sobrecarregou. E eu reconheço que há um limite para as minhas forças, e que reconhecer esse limite não é fracasso. É verdade, é. Humildade é começo de descanso. Eu te peço, Deus, que visites agora cada pessoa que reza comigo, cada coração que chegou até aqui, cada alma que se sente cansada de ser forte, cada um que continua acreditando mesmo ferido, cada um que não desistiu mesmo sem respostas. Envolve essas vidas com tua presença silenciosa, sustenta, onde ninguém vê, fortalece, onde ninguém percebe, consola, onde ninguém alcança, que cada um sinta, não um impacto emocional passageiro, mas um sustento profundo, uma paz discreta, uma coragem mansa de continuar. Mais um dia, mais um passo, mais uma respiração. Eu confio, Deus, que mesmo quando nada muda por fora, algo se alinha por dentro. Mesmo quando o cenário permanece, o coração se fortalece. Mesmo quando a resposta não vem, a graça sustenta. E se hoje tudo o que conseguimos é permanecer, então que permanecer seja suficiente, que essa fé cansada, mas viva, seja suficiente, que esse coração ferido, mas aberto, seja suficiente, porque tu não desprezas o pouco, tu não rejeitas o cansado, tu não abandonas o que permanece. E assim eu continuo diante de ti, não exigindo, não fugindo, não desistindo, apenas ficando, apenas confiando, apenas respirando. Porque quando a fé cansa, tu sustentas, e isso me basta mesmo, agora mesmo assim, mesmo cansado. Amém. Amém. E mesmo depois de dizer amém, eu continuo aqui porque esse amém não é um ponto final. É apenas um suspiro, um intervalo curto para respirar antes de seguir, porque a caminhada continua e o cansaço também continua. Mas agora não caminho mais sozinho. Eu permaneço na tua presença mesmo sem sentir nada extraordinário, mesmo sem perceber mudança imediata, mesmo sem clareza, porque a fé madura aprende a ficar mesmo quando o coração não vibra, mesmo quando a alma não canta, mesmo quando tudo parece igual. Eu fico porque ficar já é um ato de confiança. Eu fico porque fugir me custaria mais caro do que permanecer. Eu fico porque algo em mim ainda acredita que o silêncio não é abandono, que a espera não é rejeição, que o tempo não é castigo. Eu fico porque tu és Deus também nos dias comuns, também nos dias cinzentos, também nos dias em que nada acontece. Eu te agradeço, não pelas respostas que ainda não vieram, mas pela sustentação que já me trouxe até aqui. Porque se eu cheguei até esse momento, se eu ainda respiro, se eu ainda espero mesmo cansado, é porque algo invisível me sustentou quando eu nem percebia. E eu reconheço isso agora, com humildade, com gratidão, silenciosa, com o coração menos tenso. Eu te agradeço pelas vezes em que tu me seguraste, sem que eu soubesse, pelas quedas que não aconteceram, pelas escolhas das quais fui poupado, pelos caminhos que não segui e que talvez tivessem me ferido ainda mais. Eu te agradeço até pelas pausas forçadas, pelos atrasos incômodos, pelos silêncios desconfortáveis, porque talvez eles estejam me ensinando a descansar, a depender menos de mim, a confiar mais em ti. Eu entrego a ti, Deus, o amanhã que me preocupa, as decisões que me aguardam, os medos que ainda surgirão. Eu não sei como vou acordar amanhã. Eu não sei se
Terei ânimo. Eu não sei se a fé parecerá mais leve, mas eu sei que tu estarás lá e isso é suficiente para agora. Eu não preciso resolver tudo hoje. Eu não preciso entender tudo hoje. Eu não preciso sentir tudo hoje. Eu só preciso descansar nessa certeza simples e profunda de que não estou esquecido, não estou abandonado, não estou só. E se em algum momento novamente o cansaço apertar, se a fé pesar, se a dúvida voltar, então lembra-me deste instante, lembra-me de que eu fiquei, lembra-me de que eu permaneci, lembra-me de que eu não desisti mesmo cansado, porque a memória da permanência também sustenta. Eu peço mais uma vez pela intercessão de São Bento, guarda minha mente das distrações que roubam a paz. Guarda meu coração das durezas que nascem da dor. Guarda minha fé das acusações que dizem que não vale a pena continuar cela, minha casa, minha vida, meu interior, com essa paz firme que não depende de circunstâncias, que não oscila, com emoções que não se perde no silêncio, que eu aprenda a viver um dia de cada vez um passo, de cada vez uma oração de cada vez. Mesmo que algumas dessas orações sejam apenas respirações profundas, mesmo que algumas sejam apenas silêncio, mesmo que algumas sejam apenas presença, porque tu entendes todas elas. Eu encerro este tempo não com euforia, não com promessas grandiosas, mas com uma confiança mansa, uma entrega simples, um descanso possível e sigo adiante, sustentado não pela força que não tenho, mas pela tua fidelidade que não falha. Quando a fé cansa, tu sustentas. Quando o coração pesa, tu acolhes. Quando a alma se arrasta, tu permaneces. E por isso eu continuo, amém. E sigo entregando o conteúdo do coração, não como técnica, não como fórmula, mas como fluxo contínuo de fé, cansada que ainda respira, porque há momentos em que a alma não precisa de explicação, precisa apenas de espaço para existir diante de ti. Deus, e é nesse espaço que eu permaneço agora, sem pressa, sem cobrança, sem necessidade de performar espiritualidade. Eu permaneço, porque aprendi que até o cansaço pode ser oração quando é vivido diante de ti. Eu te ofereço esse estado interior confuso, esse misto de esperança e desgaste, esse desejo de continuar, mesmo sem entusiasmo, essa vontade de não desistir, mesmo sem energia. Eu te ofereço porque sei que tu não rejeitas o que é verdadeiro, ainda que seja frágil, ainda que seja imperfeito, ainda que seja silencioso. Eu te ofereço também os dias em que acordei acreditando e os dias em que acordei apenas sobrevivendo. Os dias em que senti tua presença e os dias em que tudo pareceu distante, porque tu és Deus em todos eles, e não apenas nos dias luminosos. Eu coloco diante de ti o medo de que esse cansaço nunca passe, o receio de que essa fase se prolongue demais, a insegurança de não saber quando as respostas virão. Eu coloco porque carregar essas perguntas sozinho me pesa mais do que a própria espera. E eu confio que mesmo sem datas, mesmo sem sinais, mesmo sem garantias, tu estás trabalhando de um modo que meus olhos cansados ainda não conseguem ver. Eu te peço que, enquanto isso acontece, enquanto o invisível se move, enquanto o tempo amadurece, tu me des graça para não endurecer, para não perder a sensibilidade, para não transformar a dor em amargura, que eu não me torne alguém fechado, por causa da espera nem frio, por causa do silêncio nem descrente, por causa do cansaço. Preserva em mim a capacidade de amar, de confiar, de esperar, ainda que de forma simples, ainda que de forma pequena, ainda que de forma cansada. Eu te entrego também as palavras que ouvi e que me feriram, as cobranças que recebi quando eu só precisava de acolhimento, as comparações que fizeram parecer que minha fé era menor,
porque não era barulhenta, porque não era constante, porque não era eufórica. Cura essas feridas invisíveis. Deus, porque elas cansam mais do que qualquer problema externo. Elas corroem por dentro silenciosamente. E eu já estou cansado demais para continuar sangrando em silêncio. Eu te peço que reeduques meu coração para uma fé mais mansa, mais real, mais possível. Uma fé que não precise provar nada para ninguém. Uma fé que não precise competir. Uma fé que não precise explicar, o tempo todo uma fé que simplesmente permanece, mesmo quando tudo em volta questiona. Eu confio que essa fé cansada, mas honesta, te agrada mais do que uma fé performática e vazia. E se eu estiver errado, corrige-me com ternura, não com peso, não com culpa, não com medo, mas com aquele toque suave que reorganiza por dentro sem ferir. Eu sigo aqui. Deus entregando cada camada desse cansaço, cada dobra desse silêncio, cada espaço dessa espera, porque sei que tu conheces o caminho que estou trilhando, mesmo quando eu me sinto perdido. Tu sabes onde isso vai dar mesmo quando eu só vejo neblina, e isso me permite dar mais um passo, não grande, não heróico, apenas possível, apenas real. Apenas hoje, e talvez seja assim que a fé sobrevive, não em saltos, mas em passos pequenos, não em gritos, mas em sussurros, não em certezas absolutas, mas em permanência humilde. E enquanto eu permaneço, eu descanso, não porque tudo está resolvido, mas porque não preciso mais fingir força diante de ti. E isso já me alivia, isso já me sustenta, isso já me permite continuar mais um pouco, confiando que quando eu não tiver mais palavras, quando eu não tiver mais energia, quando eu não tiver mais respostas, tu continuarás sendo Deus, e isso basta, isso sustenta, isso salva mesmo agora, mesmo assim, mesmo cansado. Amém. E mesmo quando penso que já disse tudo, percebo que ainda há camadas dentro de mim que precisam ser colocadas diante de ti, porque um cansaço não é simples, ele se acumula, ele se esconde, ele se mistura com esperança e medo, com fé e frustração. E por isso, eu continuo falando, continuo entregando, continuo permanecendo diante de ti. Deus, não para convencer-te de algo, mas para não me perder de mim mesmo no meio da espera. Eu te apresento agora o cansaço que vem das responsabilidades diárias, das lutas pequenas, que ninguém vê, das decisões constantes que desgastam da obrigação de seguir. Quando o coração só queria parar, eu te apresento o peso de ser apoio, quando também preciso de apoio de ser referência. Quando também estou confuso de ser forte, quando também estou frágil. Tu conheces esse desgaste silencioso que não aparece nas palavras nem nas atitudes, mas que se acumula por dentro como um fardo invisível. E eu te peço alívio, não necessariamente mudando tudo de uma vez, mas fortalecendo-me por dentro, para carregar o que hoje ainda precisa ser carregado. Eu te peço equilíbrio para não desistir, nem me endurecer, discernimento para saber quando insistir e quando descansar, sabedoria para reconhecer meus limites sem culpa. Eu entrego a ti também as expectativas que eu mesmo criei e que hoje me cansam, os prazos que imaginei, os resultados que projetei, as respostas que esperei e que não vieram como eu planejei. Eu renuncio agora à necessidade de controlar o tempo e os modos. Eu aceito que nem tudo acontece no ritmo que eu desejo, nem da forma que eu imagino. E ainda assim, tu continuas sendo bom, ainda assim. Tu continuas sendo fiel. Ainda assim,
Tu continuas conduzindo mesmo quando o caminho parece lento. Eu te entrego o medo de decepcionar as pessoas, o medo de falhar, o medo de não corresponder, o medo de não ser suficiente, porque esses medos me empurram para um esforço constante que esgota a alma, e eu não quero mais viver apenas tentando corresponder. Eu quero viver enraizado em ti, sustentado por ti, aceito por ti, mesmo nos dias em que eu produzo menos, mesmo nos dias em que sinto menos, mesmo nos dias em que só consigo existir. Eu confio que meu valor não está no que faço nem no que sinto, mas no fato de ser teu, e essa verdade simples precisa ser repetida em mim, porque o cansaço a faz parecer distante. Eu te peço que escrevas isso novamente no meu coração, com paciência, com constância, com ternura, até que essa verdade se torne descanso e não cobrança. Eu entrego a ti, Deus, as noites longas, os pensamentos repetitivos, os diálogos internos que me cansam, as preocupações que voltam, mesmo depois de entregues. Ensina-me a soltar de novo sempre que for necessário, sem me julgar por precisar entregar mais de uma vez, porque tu sabes que o cansaço também é insistente, e por isso a entrega precisa ser contínua. Eu confio que cada vez que eu entrego algo, mesmo que seja repetido, algo se alinha, algo se suaviza, algo se cura aos poucos, mesmo que eu não perceba. Imediatamente, eu te agradeço por tua paciência comigo, por não te cansares do meu cansaço, por não te irritares com minhas repetições, por não desistires quando eu oscilo. Essa fidelidade silenciosa me sustenta mais do que qualquer resposta clara. E por isso eu sigo aqui falando, entregando, confiando, descansando na medida do possível, permanecendo na medida da graça, caminhando no ritmo que consigo, acreditando que mesmo esse ritmo lento ainda está dentro do teu cuidado. E assim eu continuo, não por força própria, mas porque tu permaneces comigo, e isso transforma o cansaço em caminho, a espera em aprendizado, o silêncio em companhia, e mesmo sem entender tudo, eu sigo sustentado. Por essa certeza simples, profunda e suficiente, tu estás aqui e isso basta. Amém.